Equipamentos da Five Star, meninos? Netshow Brasil. É pra correr pra cá. Bons negócios pra você. Garantia de quanto tempo, Simone? 2 anos de fabricante. Pronto, entrega. Tudo pronto, entrega. Comprou, levou na hora. E você pode começar a utilizar o seu equipamento, porque aqui você pode montar também o pacote. Hoje, nós separamos o equipamento e a impressora, tá certo, isso, Simone? Exatamente. E você que compra, leva o micro na hora, vai pagar a entrada em 2 vezes, são 2 parcelas, pro dia 20 de novembro a primeira e 20 de dezembro a segunda. E o restante em 24 vezes. Quer melhor? Não, corre pra cá. Agora a gente vai mostrar esse equipamento, qual é, Fernandinho? Esse aqui é um Pentium MX completinho pra multimídia e internet. Ele já é pronto, monitor de 14 polegadas e Windows 95. Esse micro é completo pra você que tá querendo fazer seus relatórios e planos de trabalho, navegar na internet pra pesquisar os assuntos, pra ilustrar os seus trabalhos de escola. Aquele último lançamento de jogo, pode rodar nesse multimídia fantástico. É um micro completinho pra você. Tudo que você quiser fazer, você faz com ele. Entrada de R$175 por dia 20 do 11, R$175 por dia 20 do 12 e o saldo em 24 vezes de R$99,52. Débora, tecnologia por parcelas menos de R$100 só na Netshow. Então aproveite. Você encontra a versão 200 e 233 também por um preço especial. Vem na loja conferir. Você viu? Vem tudo embaladinho assim, com garantia, certificado. Agora o precinho da impressora, Simone. Uma Xerox 4C em 3 vezes iguais de R$135, é sem juros. Garantia de fabricante de 3 anos e cartuchos individuais, gente. Então não perca a Netshow Brasil, segunda a sexta das 9 às 20, sábado até às 18 horas. São 5 endereços. Jabaquara. 55848422. Pinheiros. 8157055. Santana. 6959393939. Tatuapé. 2938111. E Brooklyn. 5505-7800. Netshow Brasil. Vem pra cá.